chamado Tchau! Atenção, senhores passageiros do voo 147 com destino a Cajuvira. E agora? Oi, não, stop. Não precisa empurrar, eu descobri o dentro aí. O que foi? Esqueci a luz acesa e eu a bateria. Agora vai! É só uma neblina no para-brisa. O que aconteceu? Estourou! Ué, isso por quê? A neblina da parafuseta. E agora? Mecânico! Mecânico! O senhor é mecânico? Mas tem cara de mecânico. Ainda não, senta lá, senta lá. Senta lá. Depois. Depois! Aí o mecânico! Eu sou um grande mecânico.